Olá, meu nome é Valderlei de Jesus e hoje vamos dar continuidade ao estudo sobre metas. O milionário instantâneo. Descubra o que você realmente quer. Só assim deixará de ficar caçando borboletas e começará a cavar em busca do ouro. William Matheson. Aqui mais uma grande pergunta para o estabelecimento das suas metas verdadeiras. Se você ganhasse se ganhassem dinheiro livre de impostos, R$ 1 milhão, o que mudaria em sua vida? O que faria de forma diferente? Em que se envolveria? E do que trataria de se livrar? Que coisas passaria a fazer menos ou a fazer mais? Qual seria a primeira coisa que você faria? Trata-se de uma forma diferente de fazer a seguinte pergunta: como você mudaria sua vida se tivesse total liberdade de escolha? Ao passo que você faz, se você se repete essas três perguntas anteriores, te remete a essa próxima pergunta: como você mudaria a sua vida se tivesse total liberdade de escolha? Pense a respeito, pergunte-se a si mesmo de forma sincera, de forma seja verdadeiro com você mesmo e dê-se a resposta sincera, a resposta de como você realmente se sentiria, como você realmente passaria a viver a sua vida se você tivesse essa total liberdade de escolha. A principal razão pela qual nos mantemos em situações que não são as melhores para nós é que tememos a mudança. Mas quando você imagina que dispõe de todo o dinheiro que jamais precisará para fazer ou ser o que bem entender, suas verdadeiras metas frequentemente vêm à tona. Ou seja, à medida, ao passo que você se ver livre dessa necessidade de dinheiro ou de determinada situação, que você se vê livre da falha, sem a pressão de que precisa acertar de primeira, as suas metas de verdade, elas vêm à tona, elas aparecem com maior frequência em sua frente e fica mais fácil para você buscar e alcançar esses objetivos. Por exemplo, se atualmente você estivesse no emprego errado, a ideia de ganhar muito dinheiro levaria a pensar em deixar esse emprego imediatamente. Entretanto, se tivesse no emprego certo, o fato de ganhar muito dinheiro não afetaria a sua carreira em absoluto. Você não ia pensar em mudar de emprego. Ou seja, se você tivesse, mesmo que você tivesse, fosse ganhar mais dinheiro, você estivesse fazendo uma atividade que te desse prazer, que te desse um certo conforto e te desse sentido na tua vida, mesmo que você fosse ganhar mais dinheiro, você não iria querer largar este emprego. Pergunte então a si mesmo: o que eu faria se ganhasse amanhã 1 milhão livres de impostos? Sem medo do fracasso. Mais uma pergunta para ajudar você a definir suas verdadeiras metas. O que você sempre quis fazer, mas tinha medo de tentar? Olhando ao seu redor e vendo outras pessoas fa que fazem coisas que você admira, quais delas você quis fazer também? Já pensou em abrir seu próprio negócio? Desejou em concorrer a um cargo público? Já pensou em mudar de carreira? O que você quis fazer, mas tinha medo de tentar? Faça aquilo de que você gosta. Ao estabelecer metas para a sua vida de curto, médio e longo prazos, você deve estar constantemente se perguntando: o que me dá mais prazer em cada área da minha vida? Bom, quando você vai estabelecer suas metas, essas suas metas são algo que é para a vida. São suas metas de acordo com os seus valores. Antes nós já passamos antes por uma sequência de vídeos onde foi falado sobre a determinação dos seus valores. Esses valores são importantes para sua determinação dessas metas. Essas metas são de acordo com esses valores. Logo, essas metas são para sua vida, seja para sua vida profissional, seja para sua vida familiar, pessoal. Então, você precisa saber o que me dá mais prazer em cada área da minha vida. De fato, essa pergunta é importante para que você possa estabelecer metas razoáveis que vão levar você a um caminho de mais alto grau, nível de realização. Por exemplo, se pudesse fazer uma única coisa o dia inteiro
em seu trabalho? Qual seria esta coisa? Se pudesse se entregar a qualquer trabalho ou atividade de tempo integral sem remuneração, qual seria esse trabalho? Que tipo de trabalho ou atividade lhe dá maior alegria e satisfação? O psicólogo Abrams Maslow identificou algo que chamou de experiência de pico, aqueles momentos ou ocasiões em que você se sente mais feliz, realizado, eufórico, onde seus objetivos na vida é desfrutar do maior número possível de experiências de pico. Ou seja, o seu objetivo de vida deve ser poder repetir esses momentos onde que você vai se sentir mais feliz, mais realizado e com maior euforia, com maior sensação de realização plena e verdadeira. Isso você consegue olhando para o passado, identificando os momentos de experiência de pico, para em seguida imaginar como poderia repeti-los no presente e no futuro. Ou seja, à medida que você olha para o passado e sente, vê qual que foi os momentos que você esteve mais feliz, mais eufórico em determinada situação, em determinado momento, e se você vai tentar repetir esses momentos agora e no futuro. Quais foram os momentos mais felizes de sua vida até agora? Como poderia ter mais momentos como esses no futuro? O que você realmente gosta de fazer? Bom, estas são perguntas que você deve se fazer se você pretende conquistar algo grande, realizar grandes feitos. São perguntas que você deve ter consigo aonde quer que você vá. São suas perguntas principais. Faça a diferença. Você também deveria ter metas de envolvimento e contribuição nas áreas social e comunitária. Qual a diferença que você gostaria de fazer no mundo em que vive? Em quais ou para quais organizações, causas, necessidades ou problemas sociais gostaria de trabalhar? Que mudanças gostaria de ver acontecer dentre as pessoas menos afortunadas? Você quais gostaria de ajudar? Se fosse financeiramente independente, que causa apoiaria? Acima de tudo, o que poderia fazer hoje mesmo para começar a fazer alguma diferença no mundo em que você vive? E não espere até algum momento no futuro, quando as condições forem ideais. Em vez disso, comece hoje mesmo de alguma maneira. Ou seja, se você quer fazer alguma diferença na vida de alguém, se você quer fazer diferença na sua vida, se você quer fazer diferença na vida dos seus familiares, se você quer mudanças, comece hoje. Não importa se não parece apropriado, comece hoje. Dê o primeiro passo. Chuta a bola e corra atrás. Bom, esse era o nosso vídeo de hoje, era a nossa mensagem de hoje. Se você gostou do vídeo, dá um gostei abaixo no YouTube. Se você não gostou, dá um não gostei. Deixe o seu comentário, crítica ou sugestão aqui logo abaixo. Fique na paz e até o próximo vídeo.